A crise no transporte público de Araçatuba pode ser resolvida até o mês de agosto. Pelo menos essa é a previsão feita pela Prefeitura. Hoje de madrugada, a Câmara aprovou o projeto de lei que autoriza uma licitação na cidade. Um alívio para passageiros que têm motivos de sobra para reclamar da empresa que opera há mais de 40 anos. São 40 ônibus rodando em 34 linhas e 6 veículos reservas. A frota tem idade média de 9 anos. Esses dois aqui, por exemplo, são mais velhos ainda. Têm 15 anos de uso e ainda estão circulando pelas ruas todos os dias. A estrutura deles é muito ruim, eles quebram o tempo todo. Hoje, por exemplo, eu tenho duas provas para fazer e se não fosse mais à tarde eu ia perder elas, porque eles já estão atrasados mais de meia hora. Outro dia eu vinha vindo, que eu pego o Taveira, e vinha pegando fogo. A fumaceira cobria tudo, cheguei aqui na avenida, o povo da avenida gritava, vai pegar fogo, vai pegar. E ele estava feio, fedor, ninguém aguentava, coisa queimada nele. A empresa opera na cidade há mais de 40 anos. E segundo a população, os problemas encontrados atualmente são os mesmos de anos atrás. Tem muito ônibus velhos, cateados, às vezes tem tudo quebrado, né? Às vezes atrasa. Então isso não é um problema de hoje, é antigo? É antigo. Situação que pode estar com os dias contados depois da decisão da Câmara de Vereadores que permite que a Prefeitura contrate uma nova prestadora de serviço para atuar em Araçatuba. O próximo passo é a abertura da licitação com a publicação do edital contendo as novas regras de acordo com a lei aprovada. A empresa escolhida terá que cumprir algumas exigências estabelecidas pelo executivo. A nova empresa terá que colocar abrigo para as pessoas, também a questão da pontualidade, dos ônibus terem no máximo 10 anos de uso, a acessibilidade, pontualidade, enfim, a melhoria na qualidade dos serviços prestados à população. O processo deve demorar cerca de 60 dias, mas para a população essa espera pode valer a pena. Infelizmente está precário, né? Tá muito difícil. Agora mesmo nós tivemos que descer de um carro, pegar outro, porque quebrou no caminho, você entendeu? Então eu acho assim que realmente está na hora de colocar uma outra empresa, viu? Pois é, mas apesar das inúmeras reclamações dos passageiros, a Tua Transportes nega qualquer tipo de problema com os ônibus e diz que todos circulam em perfeitas condições e são revisados semanalmente. Sobre o problema com atrasos e com funcionários, a empresa orienta que os passageiros formalizem a reclamação pelo site www.tuatransportes.com.br ou pelo telefone 18-3623-4554.